finalmente montar minha árvore de Natal. Tô naquele dia que, assim, o cabelo você entrega pra Deus, sabe como é? Mas enfim, tô aqui pra montar a minha árvore de Natal, tô super atrasada, mas eu amo essa época. Inclusive, eu comentei lá no Instagram faz alguns dias, se você ainda não me segue, é Pigmento F, que eu ia começar a decorar minha casa e se alguém queria dicas, acompanhar esse tipo de coisa aqui no canal, e a resposta foi bem positiva. Então eu tô aqui pra gravar esse primeiro vídeo. Antes, deixa eu contextualizar um pouquinho como funciona o Natal pra mim desde que eu passei a morar fora. Bem, já tem 6 anos que eu moro aqui no Chile. E o Natal aqui é comemorado, mas é um pouco diferente. Por exemplo, eles se animam muito a decorar a casa, as ruas, as empresas, no feriado de Independência, que é em setembro. Então, que são as famosas festas pátrias que eu já mostrei aqui pra vocês. Mas esse tipo de decoração, esse movimento todo, é muito, assim, muito menor nas festas de final de ano, que é uma coisa que no Brasil a gente tem bastante, né? As casas decoradas, as ruas, os lugares. Aqui, pra você sentir que você realmente tá no Natal, você tem que ir num shopping, alguma coisa assim que esteja rolando esse tipo de coisa. Nas ruas, nas casas, na empolgação mesmo das pessoas, isso não acontece muito. Pra eles, eles comemoram, mas é como se fosse um feriado a mais, sabe? E a gente vive muito isso no Natal e Ano Novo, né? E eu gosto bastante. Depois que eu passei a morar fora, eu quase não decoro a minha casa pro final do ano, porque essa data, eu acho que essas datas são muito familiares, então eu geralmente viajo pro Brasil. Então por isso que dá meio que desânimo de decorar a casa pra ela ficar vazia, sabe? Mas esse ano, 2016, é diferente, porque a minha mãe já tá aqui, minha família tá chegando. Então esse ano eu tô com muita vontade de realmente deixar a casa do jeito que eu sempre gosto. E para decorar, caso você esteja no Chile morando e queira dicas para isso, você vai encontrar decorações. Vou mostrar para vocês aí algumas lojas, algumas opções para vocês verem que tem bastante coisa. Você pode encontrar decorações nas lojas Falabella, Ripley, Paris, que ficam no shopping, ou até mesmo em lojas de rua, assim, mais no centro. Você vai encontrar formas de decorar a sua casa, tá, gente? Não significa que não tem opções. Apenas aqui, digamos assim, a importância que eles dão para isso e tal é bem menor, mas você encontra opções. Só que esse ano eu não comprei nada para decorar a árvore. Eu vou apenas decorar com as coisas que eu já tenho, dar uma outra cara, sabe? Vocês vão ver. Vou mostrar algumas coisas que eu tenho aqui, que vocês vão entender como vai ficar na árvore. Primeira coisa que eu quero dizer pra vocês é que a minha casa é bem clean, assim. Ela não chega a seguir um estilo escandinavo, que eu gosto muito, mas ela é bem clean, assim. Então, esse negócio de fazer a árvore de Natal, assim, muito vermelho, muito verde, muito não sei o que, não combina comigo. A minha árvore de Natal é uma coisa bem clean. Eu gosto muito de PB, né, preto e branco, dourado. Vocês vão perceber, e um estilo meio rústico, assim. Isso que combina com a minha casa, combina comigo. Uma outra coisa que eu gosto de colocar na árvore, gente, são coisas que têm um significado pra mim, pra minha família. Coisas que realmente você olha assim e fala assim, nossa, essa árvore de Natal combinaria perfeitamente com a casa da Fernanda. É a casa da Fernanda, sabe? Eu gosto de colocar coisas também que eu desejo pro próximo ano. Minha árvore de Natal é um misto de Natal, Ano Novo, bons desejos, gratidão, sabe, esse tipo de coisa? Então vocês vão ver muito na minha árvore coisas que combinem comigo e coisas que eu já usei aqui anteriormente. Por exemplo, vocês sabem que eu amo viagem, meu canal, inclusive a maior parte do assunto aqui é essa, e que eu decorei todo o meu casamento e foi inspirado em viagens também. Se você não me acompanha desde essa época, vou deixar aqui uma playlist com tudo que eu preparei do meu casamento, e viagem fazia parte da decoração. E uma das coisas que eu usei na decoração foram esses globinhos aqui, ó, redondinhos, que são mapas. Eu sou a louca dos mapas, gente. E ele ficava no centro de mesa, assim, junto com os vasos e tal, pra decorar as mesas na festa que os convidados iam ficar. E eu quero reaproveitar essas bolinhas pra fazer uma árvore de Natal. E vai ser muito simples. Eu vou simplesmente colar aqui a fitinha, né, com fita dupla face, porque infelizmente nesse papel que tá aqui, a cola quente não pega. Mas se você tiver um que a cola quente funcione nele, você pode usar. Mas é simplesmente fita dupla face, envolver a fitinha, amarrar e colocar na árvore. Eu acho que vai ficar lindo, vai representar muito essa paixão que a gente tem aqui em casa por viagens, por diferenças culturais, por países. E, gente, essa bolinha eu comprei faz muito tempo, pro meu casamento, faz 2 anos, então não sei te indicar onde você compraria. Mas se você quer fazer em casa, é muito fácil. Basta você comprar bolinhas de isopor, tá? Imprime qualquer mapa aí na internet, envolve na bolinha,
pega a cola branca diluída em água, passa com um pincel e aí ele vai envolver todo o papel, vai colar e vai ficar assim. Você pode inclusive fazer com, por exemplo, aqueles papéis guardanapo, na verdade, sabe aqueles guardanapos decorados? De repente você encontra com mapa ou alguma coisa que lembre viagem, se você gosta do assunto, e você pode envolver a bolinha, enfim, e vai ficar uma bolinha ótima. Outra coisa que eu usei no meu casamento também e quero colocar na árvore e transformar em um enfeite de Natal são essas bolinhas rústicas, que são para decorar jardim, que servem também para centro de mesa, enfim, é bem rústico, bem cara de jardim mesmo. E a única coisa que eu vou fazer, gente, é colocar uma fitinha aqui para formar um lacinho que vai diretamente na árvore. Música é uma das minhas grandes paixões e aqui em casa também funciona muito. Então eu vou usar alguns ornamentos que eu já tinha relacionados à música, que são esses dourados, vai combinar super bem. E o que eu tenho aqui também são essas bolinhas de Natal normais, que são prata e dourada. Talvez as douradas eu deixe elas assim mesmo, mas essas pratas eu vou pintar. De branco e preto, vou usar tinta spray, tá? Então é uma boa forma também de você reaproveitar, dar uma nova cara para as bolinhas que você tem aí. Eu comprei tinta spray fosca, você encontra, enfim, em lojas de artesanato, de repente até mesmo materiais de construção que tem tintas, de repente eles vendem tinta spray. Aqui também no Chile você encontra nos supermercados grandes, lojas grandes, assim, em shopping, inclusive. Então eu vou simplesmente pintar essas bolinhas, algumas de preto, outras de branco, e eu vou escrever nas bolinhas que ficarem brancas esse canetão aqui, que é canetão de lousa, sabe, essas coisas, que é preta. Então na bolinha branca eu vou escrever as coisas que eu quero pro próximo ano: amor, viagens, fé, família, as coisas que eu amo, sabe? Então acho que vai dar um misto bem legal na árvore. Outra coisa que eu quero é colocar a árvore como se ela estivesse num vasinho. E na verdade eu vou usar uma coisa que eu já tenho aqui em casa, que são caixotes de fruta. Eu usei muito, gente, no meu casamento para formar armários rústicos, assim, onde eu colocava o bolinho no pote, que era uma das lembrancinhas. Quem viu esse vídeo com certeza vai lembrar, e eu ainda tenho alguns. Então vou usar um para colocar a árvore, vai dar um toque rústico que vai super combinar com a minha casa. E também vou usar um paninho meio assim que para envolver esse vasinho, essa caixa de fruta, que é uma toalha rústica que eu tenho em casa também. É, na verdade, gente, uma toalha de banho, quando eu abrir vocês vão entender. É uma toalha turca, sabe aquelas toalhas que você pode usar na praia, pode servir inclusive como chama, gente, aquele negócio que a gente usa na praia quando a gente vai deitar, esqueci o nome em português, mas enfim, que você deita pra tomar sol, então. Serve pra isso também, então eu vou envolver o vasinho assim e vai, acho que vai ficar uma graça na árvore. Bem, vamos lá acompanhar essa montagem toda, eu espero que vocês gostem. Dica para sua árvore de Natal ser de Natal, mas não de Carnaval. Comece pelo pisca-pisca, porque assim você já vai ter uma noção exata das partes iluminadas e o quanto de enfeite você vai colocar. Assim ela não fica pesada, sobrecarregada, sabe? Dá para ter um efeito mais clean. Agora com aquele paninho que eu mostrei pra vocês, eu vou envolver o caixote de madeira pra ficar mais bonitinho, assim, e enfeitar mais a árvore, sabe? É bom porque você pode usar um tecido que você já tenha. E eu gosto muito de colocar perto da árvore uma coisa que eu ensinei aqui no primeiro vídeo de 2016, que
que é a caixa de gratidão, onde todo dia eu coloco um papelzinho dentro, com as pequenas coisas que eu quero agradecer. Eu acho isso muito legal, quem não viu esse vídeo eu vou deixar aqui em cima. E outra coisa que eu comprei esse ano que é muito legal é esse diário para você responder em 5 anos. Tem uma pergunta por dia para você ver a sua evolução, tanto de gratidão quanto as coisas que mudaram na sua vida. Então já é um misto de Natal, Ano Novo, metas, expectativas, enfim. Espero que minha árvore tenha te inspirado a criar algo bonito para sua casa e barato, com significado, para você decorar a sua casa. Aproveita e já se inscreve aqui no canal, porque logo vai vir um vídeo para decorar a mesa para as festas de fim de ano. E me siga nas redes sociais, vai ter muita dica e muitas coisas novas vindo para aí. Um beijo e até o próximo vídeo.